Olá pessoas, boas-vindas a mais uma aula do nosso curso de Selenium incrível, maravilhoso, bonito, legal. E hoje a gente vai falar sobre um assunto que eu curto muito e é por isso que eu estou muito empolgado. A gente vai falar sobre Selenium Docker, então, sem muita enrolação, solta a vinheta DJ, vai! <music> É, Selenium Docker! Finalmente chegamos nessa aula, aula reveladora, maravilhosa, em que tudo vai acontecer. <laughs> ah, bom, eu queria começar essa aula pedindo desculpas, porque talvez o, as transições entre a hora que eu codo talvez não fiquem tão boas, e a culpa é só minha na edição. Eu gravei o áudio da... Eu gravei separado, né, a aula, os slides do código, porque eu achei que ia ficar melhor, foi uma ideia muito burra e depois não vai dar muito certo essa colagem, me perdoem por isso então vamos lá, sem mais delongas, sem mais enrolação porque o assunto hoje é muito massa e é uma das coisas que eu mais gosto que é Selenium Docker então massa, antes de tudo tem que agradecer a todas as pessoas que patrocinam esse canal maravilhosamente incrível que esse curso só acontece por causa dessas pessoas então eu tenho que ser muito grato a elas então eu queria convidar vocês também para se Tornarem um apoiador, uma apoiadora? Por que não? Sério, tô esperando você clicar no link aqui na descrição <laughs> E agradecer toda essa galera maravilhosamente bonita Que contribui com essa parada E aí dito tudo isso, porque isso é o recado mais importante Na verdade só podia ter isso no vídeo e acabar Mas não, vamos continuar porque a aula também é importante Então a gente vai falar hoje sobre... Docker, Selenium Grid, Docker Compose com Selenium Grid, Solanoid, integração contínua, são vários temas, várias coisas. E, bom, a primeira coisa que eu coloquei aqui foi esse Docker, um ponto de interrogação. Porque eu acho que eu conheço o suficiente Docker para usar, mas eu não conheço o suficiente Docker para explicar coisas complexas e tudo mais. Então eu coloquei uma interrogação. Porque eu vou me abster da explicação mais complexa do Docker hoje. Eu vou delegar isso para meus grandes amigos. Sim! Muitos amiguinhos que sabem do que estão falando. Então, essa parte eu vou delegar. Então, isso é um disclaimer, porque eu não vou explicar o que é Docker e nem como se instala o Docker. Porque cada sistema operacional no Mac é de um jeito, no Linux é de um jeito, no Windows é de outro jeito. Mas, se você precisar. Eu juntei os links aqui embaixo de como instala no Windows, que precisa do Windows Linux Subsystem e no Mac, que tem um jeito diferenciado de instalar. Então tá aqui embaixo. Dito isso, eu vou dar uma explicação estupidamente superficial sobre o que é um container. Sabe quando a gente cria uma máquina virtual que a gente tem a nossa máquina e a gente cria uma outra, um com outro sistema operacional e coloca lá dentro todas as coisas que a gente precisa? Então um container não é isso. Um container é uma aplicaçãozinha que a gente pode rodar dentro do nosso sistema operacional e que ela vai criar uma espécie de jaula, vamos dizer assim. Um lugar onde eu consigo isolar uma camada de uma aplicação e umas bibliotecas e elas compartilham todo o núcleo kernel do meu sistema operacional comigo. Então é basicamente isso. Eu consigo criar conexões de rede entre o container e a minha máquina. Eu consigo criar conexões entre containers e a minha máquina também. Então a ideia basicamente do, do Docker é ser uma máquina virtual muito reduzida. Então, se vocês quiserem procurar por Cgroups, uh, os roots fakes também, tem bastante coisa sobre isso, sobre fake root. Então a ideia hoje a gente vai falar sobre Docker. Existem outras maneiras de virtualizar, como de virtualizar, bem entre aspas, como o LXC, que é o Linux Container. Existem algumas alternativas, a gente vai usar Docker porque ela é a mais popular e Docker é muito legal. Então eu vou delegar a responsa de falar sobre Docker para outras pessoas que eu conheço que manjam muito desse assunto. Uh, uma delas é o Linux Chips. Jefferson, um beijo para ti. Jefferson, aqui no canal dele, se vocês entrarem, procurarem Linux Tip, Linux chip canal, YouTube/user/Linux canal, o primeiro vídeo deles aqui, tipo que está fixado é Aprenda a usar Docker, containers, imagens e muito mais. Isso é uma série, tem alguns vídeos e tem bastante coisa aí que explica tudo sobre Docker muito melhor do que eu conseguiria falar. E também se a gente fosse falar sobre Docker aqui, explicar Docker. Seria um curso inteiro à parte, então eu acho que não cabe nesse contexto. Um outro link que eu gostaria de recomendar é o livro do Gomex. Nossa, que é incrível! É muito massa. Você paga uma graninha pra ele, ele ganha uma graninha aqui, você pode comprar. Se você não tem grana, como todos os iniciantes, você pode vir aqui e pegar de graça. Então é muito massa esse livro do Gomex. Ele é mantido pelo Somatório, que é outra pessoa que também merece um beijo. Um beijo somatório, um beijo Gomex. E esse livro é incrível, tem muita coisa legal aqui e vale a pena estudar. Um outro canal que eu vou recomendar aqui é o canal da Camis Camila, que veio aqui falar com a gente. A gente teve uma live de Ansible aqui no canal. Eu fui lá no canal dela, aqui ó, no Punk na Live 16. E ela é muito massa, ela tá tocando uma série com o pessoal, explicando Docker, explicando coisas minúcias do Docker: como funciona, para onde vai, de onde vem. Então, acho muito interessante. Dito todo esse disclaimer, eu não vou explicar Docker. A explicação. A minha explicação é assim: é um software que fica instalado em uma camada diferenciada em que você pode isolar processos, um ou vários, dentro de um, de um container. Pensa no container mesmo, de navio: você leva vários containers, não interessa o que tem lá dentro. E aí eles têm comunicação via kernel com a minha máquina. Essa é a explicação máxima que eu vou dar. Então, Linux Chips, DevOps, aqui com o Gomex e o somatório, e o Punk do DevOps com a Camis. Então, tem bastante coisa aqui para vocês pesquisarem. Se inscrevam nesses canais, no Linux Chips e no Punk do DevOps, e baixem o livro do Gomex. Se você puder comprar, compre, porque vale muito a pena. Então, massa, dito isso, a gente vai voltar aqui onde a gente estava na estrutura do grid. Porque foi onde a gente parou na aula 14 E é basicamente sobre isso que a gente tem que discutir hoje Então, massa uh, Para a gente, estava debatendo que a gente tinha alguns problemas né? uh, Basicamente com uh, paralelização né? Ou coisas que a gente tinha que juntar todo mundo E cada um tinha um ambiente isolado e separado E a gente resolveu isso com grids Criando uma estrutura assim, né? com hubs e nodes e tudo mais Então, a ideia que a gente tem hoje É tentar replicar essa estrutura usando containers porque containers são interessantes e a gente consegue trabalhar com eles de maneiras diferentes. Então, basicamente a gente vai tentar reproduzir a estrutura da aula 14, só que agora usando o do Docker. Ah, com Docker, você vai ver que as coisas vão ficar muito mais simples de se fazer, como elas eram do jeito que a gente fez, que tinha que ficar configurando coisas e tudo mais. Só que por que eu ensinei aquela configuração antes? Porque se você precisar rodar browsers específicos, ah, tanto o Safari quanto o Internet Explorer ou o Edge não vai ter como fugir daquela configuração. Então aquela configuração vai precisar ser feita, mesmo com Docker, porque não dá para emular no, no container esses, essas coisas. Também não dá para rodar essas aplicações, não tem um jeito legal de fazer isso. Então Microsoft e Apple já sabem que eles gostam de você. né? Eles gostam que você pague o produto e não que você desenvolva em cima dele. Então, massa, dados recados. A gente vai falar sobre Selenium Docker, para replicar essa mesma estrutura que a gente tinha antes. Bom, Selenium Docker é um projeto oficial do Selenium, tá vendo ali embaixo, eu não vou colocar porque ele vai sumir, mas tem o link ali, selenium.hq. Selenium Docker. Então, o pessoal que mantém o Selenium, essa galera incrivelmente maravilhosa, eles decidiram que iam fazer containers isolados. Uh, e o que, que vem nesses containers? Né? Aqui eu coloquei uma baleinha com um seleniozinho, não sei se ficou muito boa essa montagem, mas foi o que deu para fazer. Uh, a ideia aqui é que a gente tenha um host, ou seja, uma máquina principal. No caso aqui, a gente vai estar tá falando da minha máquina, na sua casa vai ser a sua máquina, no servidor vai ser o servidor, e a gente consiga rodar coisas isoladas e o que, que são essas coisas isoladas, né? então por exemplo do mesmo jeito que a gente pegou instalou o Java instalou o WebDriver instalou o Python instalou o Selenium todas aquelas coisas a gente vai pegar condensar em uma imagem e vai usar só que aqui tem um porém como eu não quero me aprofundar em Docker a gente não vai criar nossas próprias imagens embora isso seja possível a gente vai usar as imagens prontas do Selenium Docker que o pessoal já disponibiliza para a gente e são massas de mais da conta. Sério, são incríveis. Então a ideia é assim: eu vou te dar um container, ele já vai ter o Java, o WebDriver, o Grid, todas as coisas compiladas, e a gente só vai precisar rodar isso e falar qual é a porta que a gente precisa subir isso. De 4444? É ou a de sua preferência. Então a ideia é isso. É essa basicamente. Se a gente for aqui, eu tenho esse print mais antigo, ele não é mais assim. Ah, o GitHub lá está diferente. Esse print é mais antigo, mas eu deixei ele aqui propositalmente Porque eu acho que ele é interessante Aqui ele vai falar que tem vários containers diferentes aqui. Se você for olhar aqui, ele tem o Selenium Base Que é uma imagem que vem o jar do Selenium pronto Então vem o Java e o jar, viu, jar. Uh, Tem o Hub E o Hub é a parte do grid que serve né, para a gente conectar as coisas Igual a gente tinha visto na aula passada A gente tem Nodes, né? Então, o Node a gente tem o Chrome, o Firefox, agora a gente tem o Opera também, que não está aqui. A gente vai entrar na página daqui a pouco e ver a versão atualizada, mas é porque aqui eles falavam que tinham versões de debug e lá eles tiraram essa ideia de mostrar os debugs. Não quer dizer que isso não exista, mas tá lá ainda. Então, a ideia basicamente do que a gente tem aqui são, são três tipos de imagem principal: tem router, tem. Tem mais algumas coisas, mas a gente vai olhar para três imagens principais. A primeira imagem que eu quero mostrar para vocês é o standalone. Ou seja, existe uma imagem standalone, igual a gente configura na máquina, a gente faz o grid e a máquina que serve o grid tudo na mesma máquina. Isso é standalone, porque ele consegue rodar sozinho. Então, é como se viesse um container com o grid, o o Grid configurado com o Hub, o Node, o Browser, o web WebDriver tudo instalado ali e a gente vai dar, sei lá, docker run e já vai estar tá tudo rodado, rodando rodado não, rodando dentro desse container para a gente poder simplesmente pegar e conectar né? direto, abre o remote e conecta uh, existem as imagens de Node ou seja, que são diferentes né, das imagens de Docker do Standalone o Standalone vem com o Hub e vem com o node configurados. A de node só vem com o node e a gente precisa conectar num hub e tem a imagem do hub, que é a imagem onde a gente conecta os os nodes. Igual a gente tinha feito aqui, né? Então vamos imaginar, a gente tem uma imagem que contempla o hub e o node ao mesmo tempo, que é a imagem standalone. A gente tem imagem só de nodes com um browser instalado específico, então tem o um standalone Firefox, standalone Chrome, standalone Opera e a gente tem o Hub que vem só com as características do Hub instalado. Né? Então ele vem com o um serviço para a gente poder conectar e tudo mais. Então o standalone vem com tudo: tem o Node, tem o Hub. A gente viu tudo isso na aula passada, mas é interessante a gente dar uma repassada porque se você chegou aqui para ver só sobre Docker, se o Docker, então esse contexto é interessante. Explicado essa diferença das imagens que existem a gente pode vir aqui já direto na página e ver o que, que tem aqui pra gente brincar. Mão na massa! Yeah. <laughs> Bom, aqui é a página do, do Selenium Docker aqui no GitHub. E eles vão mostrar aquelas imagens que a gente já conversou, né? o Hub, o Node e o Standalone. A primeira imagem que eu quero discutir com vocês é o standalone. Por que, que eu quero discutir o standalone primeiro? Porque o standalone já vem com tudo junto. Então lembra que a gente sofreu horrores um bocado para configurar tudo, deixar o grid rodando, fazendo na mão? Aqui a gente já consegue configurar tudo de uma maneira bem simples e bem fácil. As imagens são disponibilizadas, as imagens daqui desse repositório são disponibilizadas no Docker Hub. Então o Docker Hub é um site muito massa que você consegue pegar imagens de qualquer coisa. Então, ah, eu queria uma imagem de Docker do Python, aí você vem aqui Python. E aí, você tem aqui Python, atualizado uma hora atrás, tal, tal, tal. PyPI, Highlang, que é um superset do, do Python. Ah, que era de Java. E aqui você tem várias coisas. Então, vamos pegar do Selenium aqui. Então, ele vai falar que tem um usuário chamado Selenium aqui, que eu acho massa. E esse profile, que é uma organização da comunidade, tem algumas imagens disponíveis. A primeira que a gente vai pegar é o standalone do Firefox. E aí, como é que a gente faz para puxar essa imagem, trazê-la para a nossa, nossa máquina? Aqui tem um comando, né? docker pull command. Se a gente vier aqui no nosso shell e der um docker uh, images, a gente vai ver que aqui não tem nenhuma imagem. Que você pode ter na sua máquina, caso você já tenha o docker instalado. E aí, o que, que vai rolar aqui? Eu vou fazer um pull dessa imagem que a gente quer do docker aqui. Então eu posso vir aqui e dar um pull, eu posso dar um run direto que ele vai baixar, mas eu prefiro dar o pull para a gente aprender junto aqui. Massa, então ele vai falar, olha, vai lá no Docker dá um pull, então traz essa imagem para a gente do usuário Selenium lá no Docker Hub que tem uma máquina chamada, uma máquina, uma imagem de Docker chamada, que se eu falar máquina não me julgue, eu tenho mania de falar máquina. Então o standalone Firefox. E aí legal, aí aqui ele vai baixar a última versão E eu não sei se eu quero a última versão, então a gente vai lá no docker hub Para quem já é familiarizado com docker, já está acostumado A gente vem aqui em tags tem várias versões da imagem né? Latest 78, 78 tal, 78 driver 26 Está vendo que aqueles já têm todas essas coisas preparadas aqui Para a gente poder trabalhar então tem Firefox 78. Eu vou fazer o seguinte: eu vou baixar essa versão aqui. 3, que é a versão do Selenium 3, 1.4.159, que é a versão do grid, que é a última versão estável lançada do grid. Ah, Eduardo, por que você não usa a latest? Porque pode ser que esteja com Selenium 4 e ainda não sei como está organizado. Então a gente pode vir aqui e copiar essa aqui, em vez daquela, que vai pegar direto a versão que a gente quer. Ou a gente pode vir aqui e colocar a imagem que a gente quer aqui. Na versão, dois pontos, o número da versão Se a gente rodar aqui, já está funcionando, olha que massa, vai dar um pull Ele vai baixar, vai demorar um pouquinho esse processo Mas está vendo que aqui ele tem várias coisinhas que ele está mostrando aqui ó? FS Layer, FS Layer, significa que são camadas do Selenium Que aqui ele vai caracterizar como camadas do... é, é o Docker, né? não é o Selenium nesse caso Então imagina que aqui eu vou baixar uma imagem do Ubuntu Linux então, ele vai fazer uma camada com isso, uma camada com os serviços. Então, são várias camadas. E por que eu estou explicando isso? Porque a próxima imagem que a gente baixar, se a gente baixar o Chrome, por exemplo, vai baixar muito mais rápido do que essa versão do Firefox. Porque ele vai encontrar, tipo, várias camadas parecidas. Mas ele está falando aqui: Downloader, Newer Image, From Selenium, tal, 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 que baixou essa versão. Se a gente quisesse, a gente poderia baixar o Firefox. Em vez do Firefox, a gente baixa o Chrome. Chrome. Massa, você vai ver que já vai ter várias camadas, ó. Você viu o que ele falou? Tem várias camadas que já existem. Ele tá baixando só a diferença entre a imagem do Chrome e a imagem do Firefox. Isso é massa porque é muito rápido. Fica muito mais rápido. Ah, se eu quisesse do Opera, também trocaria ali por Opera e tudo mais. Então, massa. O que eu preciso fazer aqui agora, enquanto tá baixando, é que eu vou conversando com vocês. Uh, eu preciso colocar isso para rodar. Como é que a gente faz para rodar um container? A gente dá um docker Run e falo o nome do container. Por exemplo, Selenium, que é o container que eu quero rodar, Standalone. Aí ele vai me perguntar aqui se eu quero rodar o Firefox ou o Chrome, eu quero rodar o Firefox. Por que Firefox? Porque Firefox é amor e eu quero rodar nessa última versão, que é a versão que eu baixei, que é a 3.1.4159. Ah, eu quero ver as imagens que eu tenho. Docker Images aqui de novo. Vou diminuir o zoom aqui e tá aqui as duas imagens que a gente baixou. Aí tá aqui a tag e a versão das imagens. Massa, para rodar isso aqui, eu vou dar um docker run, run, standalone Firefox, por exemplo. Eu quero rodar o Firefox. Ele vai pegar aqui e já vai começar a baixar. Tem uma coisa interessante sobre essa imagem que a gente precisa entender para quem está falando, para quem tá aprendendo Docker, é interessante ver isso. Mas ele tá falando aqui, ó, que, ah, tem dois, duas coisas aqui. O xvfb e o Selenium Standalone. O XV, XVFB quer dizer que a gente está carregando um esquema que emula uma interface gráfica aqui. Ou seja, quando eu estiver rodando dentro do Docker, isso não vai estar tá emulando. Tipo, ele vai estar tá emulando a, a interface gráfica, mas ele não vai estar tá, o container rodando em modo headless. Porque headless é um problema, né? É, é de verdade um problema. Porque. Tem coisas que não carregam quando o browser é headless ou o browser dá uma bugada Normalmente, se a gente está tentando testar a interface gráfica Ou se a gente está vendo, tentando raspar uma coisa que está na tela, sabe? E esse ponto, a gente precisa do browser aberto, não tem como ser headless Se alguém falar, ah, resolve com headless, não use headless Em hipótese alguma, headless é ruim para página carregar Então, massa, está aqui ele falou, olha aqui, ó a última informação é interessante aqui ó. Selenium Server is up Ou seja, está de pé and running on port 4444 Ele está rodando na porta 4444 Se a gente abrir aqui o nosso browser E for lá em localhost 4444 Então vamos lá Localhost 4444 Aí a gente vai ver que não é possível acessar Por que, que não é possível acessar? Porque a gente precisa expor a porta 4444 na nossa máquina Ou na máquina que estiver rodando esse Docker Então eu preciso vir aqui e vou cancelar esse rodar Eu dou o Ctrl C aqui no Linux e cancela Então eu preciso falar para ele que eu quero que ele rode numa uma porta, "-p E a porta da esquerda é a porta da minha máquina Então, por exemplo, eu vou falar que é 5555 E aí eu quero falar que eu quero que a minha porta 5555 seja a 4444 do container que está rodando lá dentro Massa então ele subiu de novo, rodou e falou. Tá ouvindo na 4444. Mas lembra que a gente colocou que era pra sair na 5555. Então quando eu voltar aqui e tentar rodar na 4444, ele não vai funcionar. Porque tá na porta 5555. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, aqui. Então já tá rodando o Selenium Grid aqui. Então vamos tentar rodar aqui no, no, no código, no Python. Então, uh, Remote. Remote. Oh, estou descrevendo tudo errado hoje. Então, aqui eu preciso pegar o designer capabilities dele, né, E falar que eu quero que o browser name, browser name, seja Firefox, certo? Então, Firefox. Legal, ele falou que olha, deu erro porque eu não consegui rodar, porque aqui, por default, ele estava esperando na 4444, então, eu precisaria passar o outro parâmetro. Qual era o outro parâmetro? Vocês lembram? Então, vamos aqui. Help. Eu quero saber qual que é o, o remote aqui. Então, a documentação dele. Ele tem aqui. Ele vai falar aqui, ó. Command Executor. Por definição, ele roda na 4444. Legal, mas ah, eu não queria mudar a porta. Eu só dei essa sugestão aqui. Eu vou rodar na porta original, né? 4444, porque eu não quero dificultar o trabalho de ninguém. Então, rodamos na 4444. E aí, se a gente for instanciar agora, o, sem especificar qual o executor, a gente roda. Rodou aqui, ele já está com o browser instanciado aqui. Ah, mas eu não estou vendo, não sei, não sei o que está rolando, eu vou dar um underline.quit aqui, para ele fechar o resultado dessa última instrução. E a gente. Ele já está funcionando, o browser está com todas as habilidades aqui, eu vou colocar em B uma variável aqui com B e vou falar ó b.get google.com b.get http ah, dois pontos barra barra google.com aí ele foi lá pegou o google se eu quisesse ver eu poderia fazer sei lá uh, g .save, é g.save b, pô b.save screenshot e vou falar aqui ó google Eu preciso falar que é png.png .png. E aí, ele salvou aqui. Deixa eu abrir aqui a imagem com vocês. Uh... Tá aqui, ó: google.png. Igual a gente tinha colocado lá. Ah, se eu quisesse mudar de página. Então, é um, um jeito de debugar com as ferramentas que a gente tem. Né? Então, por exemplo, ah, eu queria abrir o selenium.dunossauro.live. Falou que não achou, ah, porque faltou um M aqui, Selenium, v.get. Eu vou salvar aqui no mesmo screenshot, ele vai atualizar e veio com, aqui ó, no Google veio essa ideia. Legal, a gente está aqui, poderia dar, sei lá, browser.pagesource, está aqui aula, tal, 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 está tudo aqui, os componentes, o browser está funcionando, ele está rodando, só que ele não está funcionando, tipo, a gente não consegue interagir com ele a não ser pelo código. Isso não é ruim, é obviamente bom, porque quando isso está rolando na vida real, vai rolar assim, só que às vezes isso dá erro e eu preciso debugar algumas coisas. E quando eu preciso debugar, a gente tem um problema muito grande aqui, né? Porque se eu não consigo acessar esse browser, como é que eu vou fazer o debugging de uma coisa? Então, massa. Então a gente pode parar aqui e agora a gente vai usar uma imagem de debugging, porque tem imagens para debugar código aqui. Então, se a gente vier aqui, a gente vai ver que tem standalone, tal, tal, tal. Ele não falou aqui na documentação, mas se a gente procurar aqui por debugging, debugging ele vai falar que tem algumas imagens de debugging aqui. Ele está explicando como funciona o esquema, mas como chama a imagem de debugging? A gente pode vir aqui, tem o Firefox, standalone e debug. Debug, aqui, ó. Firefox Standalone Debug. Então eu posso baixar essa imagem. E o que, que difere essa imagem da outra imagem que a gente tinha? Essa imagem, ela tem uma, coisa, uma tecnologia chamada VNC dentro, que permite que eu faça acesso remoto, ou seja, da minha máquina eu consigo ver o que está rodando dentro do container. Independente de onde ele estiver no mundo, se eu souber o IP, eu posso abrir a porta e conversar com ele. Então massa. Aqui também tem tags e tudo mais. A gente vai pegar essa tag dessa imagem que a gente quer e vamos baixar aqui. Então, Docker Pool. Eduardo, mas eu não gosto de ficar dando pull, eu quero dar run direto. Você pode dar run direto, nada te impede de dar run, o Docker vai baixar a imagem para você, sozinho, na paz, na boa, tranquilo. Legal, falou que baixou essa imagem aqui e a gente vai ter que rodar agora então Selenium Firefox debug na versão tal. Ficou um pouco maior o comando, mas aqui está na porta 4444, está rodando igual. Só que eu preciso abrir a porta do VNC agora. E aí, qual que é a porta do VNC? A gente vai ter que vir aqui Então, o VNC ele fala aqui, ó ah, VNC server will run on port 5900 Então, eu preciso entrar na porta 5900 E aí, lembrando que eu posso colocar qualquer porta que eu quiser do lado... Esquerdo Tá, tá difícil direito esquerdo aqui ah, Do lado esquerdo Que é o lado que não tá aparecendo, mas eu posso colocar aqui, então, P Aí eu vou colocar na 5900 também 5900 5.900. E aí agora eu tenho um selênio rodando em modo de debugging. Aí o que, que vai mudar nisso? Vai mudar que aqui ó, olha na imagem ele trouxe o, o XVFB para fazer a imagem uh, o render gráfico conseguir acontecer. Ele trouxe o Fluxbox, que é um, uh, um desktop environment né? bem leve. Ele é o Fluxbox, ele vem com VNC também para a gente conseguir usar isso. Massa. Então como é que eu faço para acessar? Agora eu vou abrir o browser aqui de novo, igual a gente tinha, abrindo o Firefox porque a gente baixou a imagem do Firefox. Se eu não estou enganado é, é o, eu rodei o standalone Firefox, Calei no standalone, onde eu rodei essa linha? Aqui, ó. Docker total tal, tal, foi Firefox debug. Massa. Então a gente acessa aqui pelo Firefox. Beleza, ele vai carregar e tudo mais. Aí eu preciso de ter um, um software de acesso remoto. Eu tenho o Gnome Boxes aqui na minha máquina, Boxes. Você pode usar o que você tiver, o que funcionar no seu sistema operacional, o que for melhor para você. Aqui eu vou excluir esse para gente conectar um do zero aqui. Então eu vou conectar aqui, conectar um computador remoto. Então, VNC, que é o protocolo 2 pontos barra barra, localhost. Host na porta 5900 foi a porta que a gente definiu. Massa. Aí ele vai falar: Bom, precisa de uma senha. A senha é secret. Mas da onde eu tirei essa conclusão? Aqui, se eu vier aqui e procurar a password, ele tá aqui: ó. Ah, tal, tal, tal. Prompt the password is secret. Ou seja, então a senha é segredo. <laughs> secret. Ah, digitei errado. Secret. Legal. Aqui, ó, a máquina que a gente tinha está aqui Máquina, o container que a gente tinha está aqui Então se eu quiser vir aqui e agora eu falar para ele dar um b.get uh, Vou fazer o seguinte, eu vou dar um ctrl-r, b.get Selenium.dunossauro, tal, tal, tal Ele rodou e a gente consegue ver a imagem que está acontecendo aqui Em vez de ter que ficar tirando print ou tudo mais uh, Quando que o VMC é legal de usar, né? Eu vou fechar essa conexão aqui e vou trazer vocês aqui para pertinho de mim. Quando que é legal usar a imagem de debugging? Quando eu estiver debugando alguma coisa, por exemplo, ah, na minha máquina está funcionando, mas quando eu rodo dentro lá do grid que tá, sei lá, na Estônia, isso não tá funcionando. Então, isso acontece em determinados momentos porque Sim, porque às vezes acontece de não funcionar igual funciona na sua máquina Então a gente abre o debugging para olhar Em produção não se bota o debugging né? Em ambiente de teste de produção Ou se você quiser raspar uma coisa muito doida Você não pode pôr o debug em produção Porque ele vem com VNC né? E o VNC deixa a imagem mais lenta né? Deixa a imagem maior e vem com mais coisas Então não é recomendado usar o VNC ou as imagens de debug em produção né? Então lembre-se disso, jovenzinho Jovenzinha, bebezinho. Um beijinho. Então massa, então voltando aqui, só pra gente finalizar. Então tem uma coisa, um comando que eu não mostrei, fala, pô, não quero ficar vendo isso aqui, fica poluindo meu shell, sabe? Você pode vir aqui <laughs> e dar um menos que? Oh, menos B. Menos que? Menos B? Como faz isso? B de background? Não. É menos que de quiet? Também não é. Como é que eu rodo isso aqui em background? Menos D. Menos D? É, também não faz muito sentido na minha cabeça, mas é menos D. Pronto, está rodando em background. Ah, como é que eu sei que está rodando em background? Eu dou um Docker PS. E tá aqui, ó tal, tal, tal. Foi começou há 7 segundos atrás. O nome da imagem é essa aqui. É bem pequeno, né? Tipo, precisa ir. O name da imagem que ele escolheu é esse aqui. Taming Coffee Mas tá rodando, então se a gente quiser conectar via VNC, a gente consegue conectar lá. Então. Uh, boxes. Tá aqui, ó. Massa. Nosso container está no ar. Ar. Massa. Tá funcionando. Tá, massa. Tá ok. Legal. Só que nem só de standalone vivem as pessoas, né? Ah, se eu quiser matar essa imagem, eu preciso saber o número dela aqui, o ID, e aí eu posso dar um Docker stop e posso falar aqui ó, 8b07. Se eu mandar só o, o quando só tem uma imagem rodando, se eu quiser mandar só o primeiro número, segundo eu consigo. Pronto, matou. Docker ps. Não temos mais nenhuma nenhum container rodando aqui. Massa, só que nem só disso vivem as pessoas, né? A gente precisa rodar o hub com algumas coisas, integrar uma na outra Porque se eu subir duas imagens aqui Então imagina se eu mandar o, o Firefox, tal, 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 normal Aí eu exponho a 4444 dele Legal, ok E se eu mandar o Chrome também na 4444? O que, que vai acontecer? Chrome Primeiro que ele não, ele não consegue rodar. Ele está falando aqui que a porta 5900 já está em uso, mas está aqui. Ó. Se eu vier aqui, ele vai falar aqui, ó. Binding na hora de colocar local host 4.4, ele está falando que a porta já está alocada. Então o que significa que eu vou precisar ter um hub para centralizar duas coisas. Então eu vou precisar de mais containers. E aí agora é a hora que a gente entra nos nodes. Então bora aí que a gente vai ver essa infra agora. Para rodar, então, no grid, o que, que a gente precisa fazer? Para isso ser um grid de verdade, não que o Standalone não seja um grid, né? A gente viu que o, o grid vem lá dentro, mas agora eu preciso separar nodes e hubs, né? Em determinados pontos. Bom, para a gente rodar o, o, o hub, a gente vai ter que criar uma interface de rede. Então, a gente vai ter que criar uma conexão onde seja possível um container interagir com o outro. Para quem é do Docker, já está acostumado a fazer isso sempre. O pessoal de DevOps também, mas a gente nunca viu isso, então vamos ver. Então eu posso fazer aqui o seguinte: Docker network create. E aí eu preciso dar, criar um nome que eu queria colocar qualquer nome aqui. Eu vou criar o um nome de grid. Então eu criei uma conexão aqui, uma, uma network chamada grid. Então eu consigo conectar máquinas aqui dentro. Legal. Agora eu vou usar a imagem do hub, né? Igual a gente tinha visto, né? Tipo, as outras imagens. Então, eu posso fazer o seguinte: a Docker, a pull E aí, eu posso falar que eu quero dar o Pool do, da máquina do grid. Ou eu posso rodar o Run direto. Vamos fazer com o Run direto, porque a gente não fez assim. Então, eu quero rodar menos D, porque eu quero que ele rode como um Demon, D, de, é de Demon, né? Eu tava só sacaneando. Então, eu quero que ele rode em segundo plano. Eu vou abrir a porta 4444, porque é a porta é default do grid, né? 4444. 44. E aí eu venho dar menos, menos net para explicar qual é a rede que ele vai rodar e aí eu vou falar aqui para ele, olha, roda para mim agora a imagem do Hub aqui que eu preciso no Grid no Grid que é a máquina que a gente criou aqui, né? não a máquina, mas a rede que a gente criou aqui então agora o que, que eu preciso falar? Eu preciso dar um nome para essa máquina ah, Eduardo, mas por que, que precisa dar um nome? Preciso dar um nome porque eu preciso depois linkar dentro da rede quais são as máquinas que tem o um nome definitivo para linkar o Hub em outra máquina então, por exemplo, eu vou dar um menos menos "-name", agora. Como ele está ficando comprido, né? E aí eu vou falar, por exemplo, que é selenium, uh, por exemplo, hub. Legal. Então, aqui eu vou dar um run com o na porta 4444. A net que ele vai pegar é o network que a gente criou aqui em cima. O nome dessa máquina é selenium hub. E aí, eu vou falar para ele o seguinte, tipo assim, agora baixa a imagem do selenium, que é o hub. Então, selenium... Que é a imagem que a gente tem, selenium, tá quebrando. E aí eu vou falar aqui que eu quero o hub, simplesmente o hub. Qual a versão do hub que eu quero? Ah, eu quero a versão 4 do selenium, eu quero 3.141.50 e. quem lembra? 59, eu lembrei aqui, lembrei olhando de cima. <laughs> então o comando inteiro é esse aqui. Vai ficar ruim de ler, mas é isso aqui: docker run -d porta 44 na net tal com o nome Selenium Hub e a gente vai baixar o hub aqui. Então a gente vai rodar, ele vai lá, vai baixar, ele falou que não tem esse hub porque a gente só tinha trabalhado com imagens. Ele pegou aqui e falou que não vai rodar porque tem alguma coisa rodando nessa porta 4444. Massa, docker ps. Então tem o Selenium standalone que a gente rodou aqui que está rodando aqui. Então docker stop. C5 Massa, paramos ele e vamos rodar aqui essa coisa. Ele falou que está em conflito porque já tem uma imagem com esse nome. Esses erros são legais porque a gente precisa ver qual é que é. Então eu posso dar um, um Docker RM, por exemplo, e falar que eu quero remover essa imagem aqui que é 6B tal, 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 tal. tal. 6B C, por exemplo. Aí ele removeu essa imagem e agora eu posso rodar. Beleza, criou essa imagem com esse hashzão muito doido, mas agora está rodando, ou seja, nenhum problema. Se a gente for lá, a gente consegue ver tipo que o que o grid está rodando aqui. Opa, eu quero abrir o browser aqui. Legal. Então aqui 4444, é 4444 tem o grid rodando aqui. Já subiu, está funcionando. Só que agora eu preciso linkar os nodes aqui. O que eu vou fazer com isso aqui? Eu vou criar um arquivo e vou copiar tudo que a gente precisa rodar nesse código, porque depois ninguém vai lembrar mais. Então, gedit, o meu editorzinho de texto básico que eu tenho aqui, e vou só colocando aqui os nomes das imagens que a gente está rodando para depois a gente não se perder. Mas agora eu preciso rodar uma imagem que agora é um node e não é mais o um standalone. Então, vamos vir aqui então Docker. Run, menos D, porque eu quero rodar em segundo plano, menos. Agora eu não vou startar a porta 4444, lembra? Então não tem menos P aqui. Aqui eu preciso mandar o menos, menos net e falar qual é a net que ele vai estar conectado aqui com esse aqui, que é a net grid, que foi a que a gente criou. Então, menos, menos net grid, para eles estarem na mesma rede, tanto o hub quanto o grid. Então, e aí eu preciso passar uma variável de ambiente aqui. z é de environment. Então eu preciso passar uma variável aqui e falar para ele qual é o nome. Lembra? Por isso que coloquei um nome. Qual é o nome do hub? Então eu posso vir aqui e falar o seguinte: uh, hub underline host. E aí eu falo qual é o host. O host é selenium hub. Que foi o nome que a gente colocou lá. Massa, só isso aqui vai resolver. Só isso aqui vai resolver, só que eu preciso passar qual é a imagem que ele vai rodar aqui, né? Então qual é a imagem? É o Selenium. Barra Node barra Firefox, opa! Firefox, na versão 3.141.59. Vou copiar esse comando aqui, porque vou copiar. Se a gente vier aqui no GDIT que eu tinha guardado, pra gente guardar esses comandos aqui. Acho que está tudo certo. Se tiver tudo certo, a gente vai conseguir conectar o Firefox aqui pelo código. Se a gente tentar agora, ele já deu um erro falando que não tem, né? Massa. Então vamos subir agora e ver se vai dar certo. Se eu digitei o comando certo. Então não achou a imagem, vai baixar rapidão, porque é muito parecida com a outra, que não é a Hub. Não é a Node. É o standalone. Vamos rodar aqui e ver o que vai acontecer. Massa, ele conseguiu conectar. Se a gente for lá agora no no grid, a gente vai ver que tem aqui no console, tem o Firefox já sendo usado aqui. Massa. Tá aqui, ó. Então o Firefox já tá sendo usado, ele está disponível para acessar tem os capabilities que a gente viu na aula passada, mas ele tá aqui tá sendo usado. Se a gente vier aqui e der um b.quit, ele tem que liberar o Firefox que a gente tinha lá no grid. Vamos ver? Pronto, tá liberado. Então aqui aconteceu uma coisa. Como a ideia é trabalhar com ambientes isolados, lembra que no final da aula passada a gente conversou sobre o fato de ah, um browser estar tá em cima do outro e tudo mais, então aqui a ideia é rodar um por container. Então eu posso subir vários containers, cada um com o seu Firefox específico. Então se a gente rodar de novo isso aqui, falar: olha, eu quero rodar isso aqui, tal, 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 essa máquina aqui. Aí eu vou dar um run, ele subiu outra máquina aqui. Se a gente vier lá no grid, a gente vai ver que. Agora a gente tem duas máquinas, cada uma com sua peculiaridade, um IP diferente, ó, IP4 e IP3 no final. Então, massa. ah se eu quiser rodar outro Firefox, subir outro Firefox aqui. E essa configuração vai ser a mesma se eu quiser rodar o Chrome aqui por um exemplo. Então um Chrome. Então ele vai baixar a imagem do Chrome. E o grid inteiro vai ficar configurado com linha de comando. Sério. É muito prático. Então, aqui vou copiar isso aqui e colar nesse gedit aqui, pra gente conseguir refazer isso depois. Então, já tá rodando o Chrome, vamos ver como ele tá rodando aqui. Então, tem dois Firefox, tem três Firefox e um Chrome. Massa! Já tá tudo configurado. E aqui, agora, se a gente for usar, obviamente a gente está mais fácil, né? Então, por exemplo, em vez de Firefox, eu vou rodar o Chrome. Então, tá aqui. Chrome tá sendo usado? está sendo usado. Massa! Era isso que a gente queria. Então, b.quit Saímos aqui Massa! Então, a gente já está em tudo configurado Se eu quiser subir o Opera... Então, subir o Grid aqui é muito fácil Opera Vai baixar a imagem do Opera e vai... Esse processo vai ser o mesmo para tudo E aqui, com cinco linhas de comando A gente já consegue subir isso aqui de uma maneira muito rápida, né? Então, a gente configura tudo Que a gente levou uma aula inteira para configurar na sofrência lá Procurando versão de WebDriver, atualiza o WebDriver, faz não sei o que, faz só aquilo outro. Aqui a gente baixa tudo com. Pô, A gente executa uma linha de comando só e. Pimba! Tá tudo rodando. Eu vou copiar essa linha também. E a gente já tem o Opera rodando aqui também. Olha que massa! É uma configuração super rápida, 3 Firefox muito legal, muito legal, muito massa, muito massa. Aí você falar, pô, eu não quero subir 15 containers porque eu não tenho problemas tipo na minha máquina para subir, sei lá. Eu quero, não tem problema para mim estar tá em evidência, sei lá, cinco browsers. Como é que eu vejo isso? Então aqui na na página do Selenium Docker aqui, opa. A... Aqui na página do Selenium Docker, a gente tem as variáveis de ambiente que a gente tem aqui. Então, por exemplo, em environment variables, aqui ele fala VNC no password, tem algumas coisas aqui que a gente pode setar. E aí, dentro dessas variáveis, tem uma que eu consigo falar para ele que eu não quero, por exemplo, eu não quero rodar um browser só, eu quero que você possa subir cinco instâncias aí dentro. Então, aqui ele tá explicando essa coisa que a gente viu, hub name, hub p, mas ele tem aqui, ó, o node max. Então, por exemplo, se eu vier aqui node underline, tem um lugar que ele lista essas variáveis aqui para mim. Aqui, ó, eu posso falar node max instance. Ou seja, agora eu vou subir um outro chrome, por exemplo, que pode subir cinco dentro do mesmo container. Isso não vai eliminar aquela dependência que a gente tinha, por exemplo, aqui, ó, menos tal tal tal, e eu vou botar menos Z. E aí max session cinco instâncias legal aqui eu vou copiar essa linha também e agora a gente vai ver aqui eu vou só colar aqui para a gente não perder a gente rodou esse aqui também com o Opera só pra a gente poder reproduzir isso de uma maneira super rápida depois e aqui quando a gente vier Aqui no console a gente vai ver que tá vendo que aqui tá isolado um browser por máquina por container e agora a gente tem um container que tem cinco Chrome's. Isso funciona também não tem problema pode subir max instance aqui. Então é muito massa de ver que a gente conseguiu configurar tudo em uma coisa só. E aí por exemplo ah, se eu pedir outro Chrome da onde ele vai me dar esse Chrome não faço a menor ideia vamos ver F5 Olha, ele pegou um Chrome da máquina que tem vários Chromes Olha que legal Se eu rodar de novo aqui, vamos ver da onde ele vai pegar Ele pegou da outra máquina que tinha Então ficou isolado e ficou massa E tipo, é muito legal, muito divertido trabalhar com Com Docker para fazer isso Você vai falar, ah bom, Eduardo, se eu quiser Por exemplo, simular essa estrutura toda que a gente fez Eu posso pegar esse arquivo de configuração aí que você colocou E rodar aqui, eu vou tirar o Chrome daqui E vou subir ele com cinco instâncias só Aqui faltou o, o network, né? então por exemplo, a. Deixa eu colocar isso uma grande aqui. Docker a network create, né? que foi o que a gente colocou aqui, é o primeiro comando que a gente deu. Vou voltar aqui para vocês verem que a gente deu mesmo esse comando: Aqui, ó. network create grid. Então copiar, colar aqui. Então se a gente tiver esses comandos aqui, a gente consegue simular qualquer estrutura. Então, só que aí eu preciso parar os containers agora, né? Docker ps. Tem um monte de container rodando aqui. Isso não é ruim, é massa demais. Então, eu posso finalizar todos os containers aqui. Então, docker, por exemplo, stop. E eu quero parar o f2. Então, eu posso ir parando um por um. O 05, por exemplo. Ou eu posso parar vários de uma vez só, assim, né? Por exemplo, em vez de ficar sofrendo, né? Eu posso vir aqui e pegar só os primeiros números aqui. Então Docker stop e aqui, por exemplo, esse é o 6D, então eu posso topar o 6D, o 24, o E4, o 16. Opa, ficou colado aqui. Se eu vier aqui, der um Docker PS. Ainda tem sobrou um <laughs> e é o 5A. Só 5 também funciona? Quantos números você quiser aí. Então, docker ps não tem mais nada rodando. E se eu quiser dar o um docker network aqui, ele dá uma opção que eu posso listar as redes que eu tenho. Então, ls. Ele falou para mim que eu tenho várias milhões de redes aqui que eu fiquei criando. Aqui a gente não quer essa aqui, docker grid. Então, a gente pode vir aqui, então, dar um docker, por exemplo, network rm grid. Pronto, removeu o grid. Aqui tem outras imagens que eu tenho aqui, por algum desencargo de consciência Se eu vier aqui no gedit agora, copiar essa linha uh, Copiar mesmo e colar aqui no shell A gente dá um Ctrl V Ele vai falar, pô já tá tudo criado aí, tipo, não funciona do jeito que eu quero Ele deu um erro aqui, falando que Eu não posso subir uma imagem que é do grid, porque já tem alguém com esse mesmo nome do grid Então se a gente der um docker images agora a gente vai ver que tem várias imagens, se a gente der um docker container container A gente vai ver que a gente pode ver várias coisas aqui, né? Inclusive a gente pode dar um ls para ver os containers que a gente tem, docker container ls Aí você fala, ah, bom, eu quero parar tudo que eu tenho, eu posso dar, só um docker uh, container container prune, por exemplo quer parar tudo e remover todos, quero. Vai vai demorar um tempo, né? Porque ele vai parar todos os containers, vai subir todos os containers, vai tipo parar e apagar os containers. Então leva um tempo para fazer isso aqui okay, normal, tipo, tudo bem. Tirou 128 mega de memória aqui então Docker container ls tem alguém, tem alguns containers ainda rodando, se eu quiser dar um container para o N-A O A não funciona aqui, né? Só no System, desculpem por isso Mas ele está falando que tem alguns containers rodando aqui Como é que eu faço? É porque ele não apagou porque eles estão rodando, né? docker ps Então, isso é interessante porque quando você for mexer, brincar Por isso estou fazendo dar errado mesmo, assim Então eu queria dar, ah, o docker Stop, por exemplo 3B, 1A AE. Opa. É. EA. É AE mesmo? Docker. Adoro quando dá erro. Docker PS é AI. Stop. AE. Massa. Parou AE. Agora, se a gente vier lá e dar um, um prune nos containers, ele vai perguntar, vai ver todos que estão rodando e vai deletar todas as imagens que tinha. Se você precisar fazer isso, então agora não tem mais nenhum. Docker container ls. Massa, apagou tudo. Isso é legal. Se eu quisesse apagar as networks também com prune, esse jeito que a gente fez. Então, por exemplo, a Docker a, a, Image Prune. Ele vai perguntar se quer apagar todas as imagens? Não, eu não quero. Ah, por exemplo, Docker Network Prune. Então eu quero apagar todas as networks? Quero apagar. Tudo bem, ok. Então, agora a gente pega aquele comando que a gente tinha lá no editor, vamos copiar aqui e colar tudo de uma vez. Criou a network, criou um container, criou outro container. Aqui, pô, rodamos tudo. Bom, um Ctrl V aqui bastou. E se a gente vier lá no browser agora, a gente tem exatamente a mesma estrutura que a gente tinha antes. Obviamente, com um browser a menos, né? Com o Firefox a menos. Mas a gente... Tipo, a gente subiu vários Firefox para testar. Mas tá aqui, ó. Está tudo configuradinho muito massa só que aí você está vendo que tem esse problema de management aqui né tipo pra bom fuçador para ficar parando estopando sobe desce o que, que a gente tem que aprender agora né por exemplo eu vou dar aqui um docker system prune -a e vou parar tudo estopar tudo deletar tudo sério docker container Docker PS. Ele pagou tudo que eu tinha, mas não, não parou o que estava rodando. Isso é massa. Lembrem-se disso. Porque a gente precisa disso. Tipo, se eu, se eu deletar tudo, meu sistema não cracha. Não cracha, porque as coisas estão rodando, vão continuar rodando. Então, Docker. Uh, PS. Então as coisas que a gente rodou ainda estão rodando, mas você tá está vendo que tem esse pau para ficar subindo e descendo. Então tá na hora da gente conversar sobre outra coisa que vai nos ajudar muito aqui que é o Docker Compose. Que é pegar essa coisa que a gente fez aqui e colocar literalmente num arquivo de configuração. Então, eu vou abrir meu editor e a gente já se encontra em um segundo. Massa! Abri meu editor aqui, nem demorou tanto tempo assim. Copiei esse comando que a gente tinha, agora eu vou subir isso aqui, transformar isso numa estrutura que faz sentido de código Docker ou configuração de Docker, né? porque não é código, código é arquivo de configuração. Né? Então, massa. O que a gente precisa fazer para configurar isso aqui, tudo que a gente colocou De uma forma que para, faça sentido para o Docker, né? Então, por exemplo, a gente cria um arquivo aqui, eu vou criar um new file E eu vou chamar ele de docker-compose.yml Que é um YAML E aí a gente vai especificar a versão que a gente quer usar do docker-compose aqui Eu vou usar a versão 3 Opa Version E eu dou um dois pontos e aí coloco aqui entre aspas 3 então a gente quer a versão 3. E aqui eu preciso subir alguns serviços, né? Que a gente viu que a gente subiu aqui. Vários serviços, né? Então, Docker Run, tudo isso aqui que a gente rodou, a gente precisa pegar alguns serviços. Então, um, aqui é tudo junto, né? Services. E aí eu falo: ó, quais são os serviços que eu quero subir? Eu quero ser, subir um serviço que eu vou chamar. Aqui é o nome que eu vou chamar o, o, o serviço. Então eu quero chamar de Selenium uh, traço Hub. Legal, dentro desse serviço eu preciso colocar uma imagem que é a imagem que eu quero, então image e aí aqui dois pontos e colocar a imagem. Qual é a imagem que eu quero foi aquela mesma que a gente colocou, né? Docker Hub tal, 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 aqui ó, Selenium Hub tal, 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 que massa! Então a gente já tem a imagem que a gente precisa. Agora eu preciso co colocar um nome nisso para gente poder acessar das outras máquinas, né? Então a container name, olha que legal, fica bem mais descritivo, dá para ler o que tá acontecendo aqui, né? Então container name, Selenium traço hub. Foi basicamente o que a gente tinha feito até aqui. A única coisa que a gente subiu a mais, né, aqui tem a porta. O, o net, ele vai criar sozinho pra gente, porque o Docker, o Docker Compose faz isso. Então aqui eu preciso especificar a porta, então eu coloco aqui ports. Ports. Então são várias portas que eu vou abrir, né? No caso é só uma. Então é 44, o a formatação é para subir várias portas, né, mas aqui a gente vai subir uma só, né? Então 4444. Massa, vou salvar esse arquivo aqui e vamos ver o que, que acontece. Se eu vier aqui no meu shell e der um docker compose up. Massa, já subiu aqui, ó. tá funcionando. <laughs> Falar, ah, mas eu quero parar isso. Eu dou um Ctrl C. Se eu quiser, eu posso dar um docker compose down. E aí ele desce isso pra mim, ó removeu. A máquina, removeu o network, aula15, porque é o nome da pasta que a gente está E ele cria um aula15 default aqui Olha que incrível isso Então se a gente der um docker-compose-up, já está funcionando o nosso ambiente aqui E aí eu vou abrir o nosso browser aqui Vou voltar no console, ele não tem nada, né? Porque não subimos nenhuma máquina Então vamos criar mais serviços aqui Então o primeiro serviço que a gente criou é o É esse que é o, o hub Então eu vou criar um serviço para o Chrome, por exemplo então, Chrome. E aí, esse mesmo esquema, né? Então a gente precisa de uma imagem, image. A imagem a gente já colocou aqui, que é o Node, aqui é o que a gente tinha. Node Chrome, que é essa imagem aqui. Então, Image, vou colocar aqui. Ah, tal, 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 essa é a imagem que eu quero. E aqui eu só preciso colocar portas, né? Não preciso colocar portas, era isso que eu queria falar. Eu não preciso colocar as portas aqui, porque a única porta que precisa estar aberta pra mim é do grid, né? A do node não faz diferença, eu só preciso linkar e falar quem é o host que eu quero conectar, né? Então, que preciso passar as variáveis de ambiente, que foi o que a gente tinha feito aqui, né? Então, aqui, o hub, host, tal, tal, tal Então, esse E aqui é de environment Então, environment Se eu não escrevi nada errado, environment, isso mesmo E aí eu passo aqui a variável que eu quero, né? Que é a variável, a mesma que a gente tinha colocado lá Hub, host, selenium, hub que é o nome que a gente colocou aqui. Se eu rodar isso aqui já docker compose up é para já ter aqui um node com Chrome. Aqui ó, tá aqui. Chrome. Legal, muito mais simples, né? Então eu venho aqui deleto isso aqui, down. só para não ficar, tanto faz se eu desse down ou não. A diferença é que o down é, remove a interface de rede. Então massa, ah, mas eu quero Chrome e agora eu quero o Firefox. Massa, Firefox. Troca a imagem por Firefox. Ah, mas eu quero o Opera. Massa, Opera. Aqui é o nome do serviço. Lembra que na imagem eu venho aqui e coloco Opera. Legal. Rodei aqui Docker compose up. Beleza. Subiu todo mundo. Se a gente vier aqui, tá todo mundo configurado. Obviamente esperar mais um pouquinho <laughs> Não é tão instantâneo assim Mas tá aqui, ó Um tal, outro, beleza A coisa que a gente tinha feito no Chrome lá Que era aquela, o Max Instance A gente pode vir aqui e colocar como outra variável de ambiente aqui Que é esse aqui, Node Max Instance E a gente coloca Do mesmo jeito aqui no Chrome Então, por exemplo, menos Node Max Instance um Locker com Up Vai subir cinco imagenzinhas de Chrome agora pra gente brincar. Então aqui, o Chrome já tá com cinco imagens. Massa. Legal, é muito simples de configurar e tá aqui. Ah, mas eu não quero ficar travando meu shell. De novo, roda no modo Demo-D, e aí, opa! Docker Compose Up-D. Desculpa, rodei no lugar errado. Subiu, tá tudo rodando, meu Shell está liberado e massa demais. Tá aqui, ó. Top bala. <laughs> já subiu, já tá funcionando e com esse arquivo do mesmo jeito que ele tá aqui, se você tiver o Docker e o Docker Compose instalado na sua máquina, ele roda. Tá aqui, eu já fechei o shell, continua tudo rodando legal. Uma coisa interessante aqui que eu posso fazer, eu posso tentar escalar isso aqui mais do que deveria assim, né? Então eu posso falar, olha, eu quero rodar isso aqui mais quantidades, né? Então, por exemplo, ah, Docker Compose. Aí você vai ver que tem alguns comandos aqui, né? E eu posso falar que eu quero escalar. Né? Scale, scale. E eu posso falar que eu quero Firefox. E aqui é o nome da coisa que eu coloquei. Né? Eu posso colocar 5 grids. Né? Então aqui, por exemplo, eu quero Firefox. Então escalar Firefox igual a 10. Massa, agora ele subiu aqui, ó, Vários outros Firefox. A recomendação não é fazer isso com com um docker-compose, você pode usar o docker-swarm para fazer isso, uma configuração mais avançada, coisa mais de infra Não de infra no sentido de infraestrutura física, né? mas tipo de entender a arquitetura lógica da infraestrutura do seu código aqui E aí se a gente vier aqui, pronto Pay, tem vários milhões de Firefox rodando aqui Legal, ah quero escalar mais, agora eu quero um Ele vai remover sozinho Quantos você queria? Isso é muito massa, eu quero 50 Firefox Legal, se a minha máquina aguentar, ele vai subir aqui ó. Connection is full, né? Não consegue... Vai demorar um pouquinho Talvez trave minha máquina, então eu vou parar esse scale aqui, né? Então eu vou dar um scale, sei lá... 3 Era só pra mostrar que era possível, olha o tanto que ele tá estopando e removendo aqui Foi o tanto que ele subiu É muito massa, porque é muito simples de escalar isso aqui, né? Então é muito legal e muito prático. Né? Pronto, já tá aqui no esquema. Se eu vier aqui agora F5, vai demorar um pouco, tá lento mesmo, ok? Faz parte, tá tudo bem, tá tudo bem. Vai demorar um pouco para pra subir. Olha, já removeu vários. Se eu vier aqui no Docker e tem mais coisas que eu posso ver, né? Então, por exemplo, eu poderia mexer na configuração, criar coisas diferentes. A ideia é essa, só para a gente ver o que está rolando aqui. Eu posso dar um Docker, por exemplo, restart. E aí ele vai tipo restartar tudo que está rolando aqui, tudo que está acontecendo. E caso a gente tenha algum problema de configuração, a gente pode fazer isso. Eu vou dar um Docker compose down aqui. Down, porque ele tá meio travado mesmo. Porque eu mandei 50 Firefox aqui, né? Tipo de, de pirraça, né? Pra gente ver que era possível, né? Não precisa exatamente disso aqui. Pronto, acho que deu erro por causa de alguma coisa. Vou mandar de novo down. Eu subestimei a capacidade da minha máquina de subir tanta coisa, né? Mas agora ele tirou tudo. Então, aqui, se eu der um up. Ele vai subir um de cada e vai rolar OK agora. Um de cada. O Chrome vai estar diferente porque ele tem Max instâncias com mais browsers. Legal, OK, já está tudo configurado. Se eu pegar esse arquivo aqui e jogar lá no meu servidor, na DigitalOcean, na Amazon, onde eu quiser, isso aqui já escala e funciona. Então, massa. Se eu subir o endereço de rede dele, eu consigo pegar esse Docker Compose que a gente criou aqui e rodar lá. Massa. Então vou voltar com vocês para os slides porque, sério, isso é fenomenal, sério. Se eu contasse para vocês que dava para fazer isso na primeira aula, vocês não tinham configurado nada até agora. E Por que, que eu fiz isso? Porque a gente precisa aprender as coisas no ritmo. Tá tudo bem. Então, uma coisa que é interessante a gente olhar aqui dentro da estrutura do Docker Compose, a gente viu como é que ele funciona, como é que ele é estruturado, como faz o arquivo de configuração, uh, mas uma coisa interessante da gente tentar entender do, dentro do Docker Compose é que aqui existem alguns problemas ainda na nossa arquitetura. Porque, embora rode lindamente bem, a gente tem algumas coisas que não ficaram tão legais assim, tipo. Por exemplo, a gente tem aqui a Margaret Hamilton falando aqui, né, com o nosso Compose, e ela fala: Olha, Docker Compose up, pode dar o menos menos build? Não precisa, eu exagerei aqui no slide, mas beleza. Aí você fala: Ah, beleza, escala aí para mim três Chrome e 5 Firefox, e bom. Nem tudo funciona tão bem quanto a gente gostaria que funcionasse, né? porque por exemplo nessa configuração oito browsers, ok, rodou legal, a gente viu que funciona, dá até para manter dentro da minha própria máquina, mas aí hum, ainda tem alguns problemas ainda nessa estrutura de usar Docker. Né? Ah, quando a gente pensa normalmente a gente fala, ah, pô, vai escalar, vai não sei o quê, mas tipo o primeiro problema que eu consigo ver aqui é o consumo de grid. Consumo de memória, de recursos da máquina que roda o grid. Né? Então, por exemplo, cada container precisa de 150 megas, mais ou menos, para ficar em stand-by, né, em modo de espera, esperando alguém conectar. Então, isso, isso é um problema. Né? Eles fizeram um levantamento, eles iam diminuir o tamanho dessas imagens, mas ainda continuou de um jeito que não é tão legal. Né? Então, e aí, o container, quando você conecta nele, ele, aí ele costuma consumir. 300 Mega de memória RAM. Aí você vai falar: Bom, 300 Mega de memória RAM? O que é 300 Mega de memória RAM? Eu tenho o Chrome instalado na minha máquina ele come 5 GB de RAM. Então, mas aí depois você tem que contar com a abertura da página. Né? Então, é 300 Mega do container mais a página. Então, imagina você abre o YouTube aqui, o Twitch também não vai dar muito bem, porque essas páginas, tipo o YouTube que carrega muito JavaScript, é bem pesado. Então a gente tem vários problemas aqui. Isso aqui não é tolerante a falhas, não tem gerenciamento de usuários. Para ser tolerante a falhas precisaria de uma outra ferramenta na frente do grid. E para ter gerenciamento de usuários também precisaria de outra ferramenta. Não é nosso foco hoje falar sobre isso na né, estrutura, mas é interessante frisar isso. E vocês viram que tipo, pô, quando a gente escalou demais, né? Falou, ó, escala aí 50 Firefox. Você viu que a máquina não deu muito bom, não? Travou, a gente ficou, ficou voltando na config, né, para até destravar. Então, isso é um problema, né? Se você tiver um time pequeno, o Docker Compose, tipo com scale, embora eu ache essa solução ruim, porque a gente pode usar o Docker Swarm ou o Kubernetes para fazer isso, é, é ruim porque não funciona muito bem, dá alguns problemas, né? dá pau, né? Mas se você tiver um time pequeno, poucas pessoas consumindo isso. É massa, porque funciona, ó, filezinho, mas se precisar de muita gente, não vai dar muito certo. Não vai dar mesmo. Então pensando nesse problema aqui, existe o Selanoid, que é de um pessoal lá da Estônia, por isso que eu falei Estônia, mais cedo, que desenvolve o Selenoid, a galera da Aerocube, e eles são bem focados em tentar resolver alguns problemas do Selenium, tanto que eles reescreveram o Selenium em Go. O Selenium é escrito em Java, e aí eles, eles achavam que o Java era meio instável. Ah, e aqui eu vou dizer uma coisa: não é um problema com o Java, é um problema com a manutenabilidade do web drive, do, do grid, né? do hub para funcionar. Ele não respondia muito bem, e eles resolveram reescrever isso e usaram um o Go como alternativa. Não necessariamente quer dizer que o. Que o Hub original é ruim, mas ele é meio instável às vezes. Quando você precisa escalar muito, ele dá alguns problemas. Então eles reescreveram em Go em 2017, fazem três anos, pouco tempo, e mantiveram a mesma API, tudo igual, então você tem uma alternativa mais viável para trabalhar com isso. E o que é massa do, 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 do Selenoid é porque aqui, a gente tem aqui o core, tal, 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 isso é o modo de instalar, tá a gente vai ver isso daqui a pouco. Mas uma coisa que eu acho fenomenal nisso aqui, a Anne está mostrando aqui para a gente um exemplo. Então, quando eu rodar aqui, e falar, Olha, conecta aí para mim, WebDriver, Remote, Command Executor, Designer Capabilities, normal, tudo que a gente já tinha visto até agora. Quando eu falar, sobe, ele criou um container. Você está entendendo o poder disso aqui? Aqui a gente tinha um problema de escalar 50, porque a máquina não aguentava e tinha que ficar 50 browsers abertos. 50 containers rodando com browsers abertos, né? o que é pior. Aqui é on demand. E isso é muito massa. Existem outras ferramentas que fazem isso, como o Zalinium. Mas eu escolhi o Selenoid porque eu acho que o Selenoid é incrível. E o Selenoid tem um produto sério, se você quiser botar isso na sua empresa e quiser que eles mantenham, que é o Moon que é a ideia do solenoid rodando dentro do Kubernetes, então é muito massa. Pesquisem depois. Então aqui você vai falar, olha, remote Web driver, tal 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 tal. E aí quando bater no solenoid aqui, ele vai criar um container para você. Ele vai subir uma instância de um container rodando isso para você. E isso é muito massa. É muito mágico. E você vem aqui e fala, olha, agora eu quero um Chrome. Aí ele vai lá, se você parou de usar o Firefox que tinha aberto no passado, agora ele sobe um Chrome e roda para você, simplesmente bonito. Maravilhoso, maravilhosamente bonito, é incrível. O celanoide é muito massa. A gente vai ver ele na prática daqui a pouco. Mas a última coisa que eu queria mostrar para vocês é que o celanoide tem uma UI, user interface, uma interface de usuário bem maneira. Quando eu fiz esse slide, ele era desse jeito, agora está muito mais bonito e vocês vão ver como isso funciona lá. E é muito massa porque tem o um modo de VNC que você pode ver como está rolando, você pode pedir os capabilities que ele te facilita. Então, além dele ter esse manager muito simples, ele é mais estável do que o WebDriver normal do escrito em Java, porque não escala muito bem. Não é o problema do Java, lembre-se. O original, vou falar, eu me referir ao original, a implementação original não escala muito bem. E aí eles resolveram trazer escalabilidade com. Autogerenciamento de containers, com uma interface bonita, o Selenoid é maravilhoso, é muito bonito. Que é uma coisa, essa interface gráfica é o que vende, né? Tipo, quando precisa falar com Com, com a pessoa que é sua superior, você joga aqui no Selenoid, fala: Olha essa interface gráfica, é muito massa. Então, a gente vai ver agora no código como usar isso. Então, bora lá! Então vamos ver se esse negócio de Selenoid é legal mesmo, porque eu acho que é, hein. É muito massa, muito massa. Eu vim aqui na página home do do aqui. Se vocês quiserem ver a é aerocubecom cm/ leitas que é a última versão, e a gente vai baixar o Configuration Manager. Então ele vai falar aqui, ó, no Linux e no Mac você roda esse comando, no Windows você roda esse. Então cada um vai rodar o seu. Então simplesmente eu vou copiar esse comando aqui, ó. Copiei, tal. Ele vai baixar o arquivo, vai executar. E vai dar um start aqui já no, no Selenoid. Eu não quero, eu quero só que ele instale para mim o CM. Então eu vou rodar só a primeira parte aqui. Então o curl vai baixar, vai baixar a coisa e vai executar no Bash o resultado disso. Massa! Então tal, tá, rodou aqui, ele vai baixar o Configuration Manager. Demora um pouquinho, mas é bem rápido. E ele fala aqui, ó. Se você quiser dar um Selenoid, tal, tal, tal. Então eu posso executar essa coisa, né, então, que é o Configuration Manager, então barra ponto, barra CM a Selenoid, por exemplo. Uh, Start. E aí vou começar a rodar o Selenoid. Aí ele vai tentar achar algumas coisas. Ele viu que no meu já tem o Selenoid baixado, mas ele vai baixar as últimas versões do browser aqui. Ele vai baixar o, o Firefox 78 e 77. Ele vai baixar duas versões dos últimos browsers, né? do, as duas últimas versões do Firefox, do Opera e do Chrome. Isso é muito massa porque o Selenoid tem esse Configuration Manager. Então, em vez de ter que fazer tudo aquilo, escrever Docker Compose e tudo aquilo que a gente fez, a gente roda o Configuration Manager e ele vai baixar tudo o que a gente precisa baixar. Então, ele é muito rápido, muito prático, o selenoide é maravilhoso. Eu sou muito suspeito para falar, eu adoro o selenoide. Então, ele vai baixar tudo o que precisa baixar e tudo mais. E quando a gente der esse start, por a gente já ter dado esse start, ele vai rodar tudo maravilhosamente bem. Então eu vou esperar ele terminar de baixar tudo. Provavelmente só falta o, o Opera agora para baixar, então acho que vai ser bem rapidinho. Espero que sim. E a gente se vê quando ele terminar de baixar aqui tudo. Então já volto. Massa terminou de rodar aqui o que precisava, então ele baixou ele aqui massa, ele baixou o Opera, os duas versões do Opera, duas do Chrome, duas do Firefox, e isso já tá rodando. Como assim já está rodando? Já tá rodando. Eu dei esse selanoid start e ele já tá rodando. Então, massa, se a gente vier aqui no browser agora e a gente entrar lá naquela página muito doida lá do. 4444. Então, localhost 4444, grid console, não tem grid console aqui. Tem 4444, ele está falando: You are using selanoid 1.10.0, que é a versão atual agora no dia que a gente está rodando. Só que ele não tem interface, né? Mas ele já está funcionando. Se a gente quiser interface, a gente pode vir aqui e dar um Selanoide traço UI, como a gente viu no slide, que tem uma interface de comando. Vai demorar um tempinho, ele vai baixar mais uma outra imagem, mas vai ficar filé demais, porque é muito bonito, sério. Eu adoro o Selanoid, eu sou muito suspeito para falar, o Selanoid é muito legal, é muito bonito. Pronto, beleza, tá rodando. E agora se eu vier aqui na 4444, ele ainda vai falar que está rodando. Aí você vai falar, bom, mas onde é que tá isso aí? Então a gente viu aqui, tal, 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 configure, start, selenoid, tal, tal, tal. Já subiu. Mas aonde que ele sobe essa parada do UI? Então vamos aqui, UI. Starting Selenoid UI. A gente pode vir aqui, é outro projeto do Selenoid aqui. Ele vai falar que essa interface é muito bonita, muito massa, que a gente viu lá, e ele está rodando no Localhost na porta 8080. Então a gente pode vir aqui, localhost. 8080. 80. Legal! Olha que massa! É muito bonito isso aqui, dói assim de tão bonito. Então, que ele está falando? 0% de Chrome, 0% de Opera, 0% de Firefox. E a gente vê aqui em Capabilities, a gente consegue selecionar já fazer o que a gente quer. Olha que massa! Eu vou selecionar Python e ele já colocou no formato Python. Olha que doido! E a gente vê aqui, eu quero Firefox 78. E ele já criou aqui para mim o código que eu preciso para rodar esse Firefox. Isso é muito prático! Sério, é demais, demais da conta. Então a gente vem aqui, roda essa paradinha. Sério, abriu o shell aqui, I Python, escrevi o que ele pediu para eu escrever, tal. ele vai falar, bom, não tem nenhum selenoide, porque a máquina é localhost, localhost. Toma, pronto. Tá rodando... Isso é demais, sério, é demais, demais. Se a gente vier aqui na home, a gente vê que tem um Firefox rodando, olha que massa. E ele está disponível via VNC, então eu posso vir aqui e já está aqui a sessão. Se eu der um. Aqui eu posso interagir aqui pelo browser. Aqui ele tem um lock, então eu posso dar o deslock aqui e mexer aqui. Eu posso minimizar, posso entrar no YouTube, por aqui mesmo. E aí tirar do full screen e aqui é o que está rolando o log da minha sessão e se eu vier aqui no shell e der um driver.current.url tá aqui ó YouTube que é onde está que a gente colocou aqui dentro se eu abrir outra aba fechar essa vou testar de novo aqui current url browser foi descartado ou seja deu pane no sistema aqui eu posso fechar e tá aqui a minha sessãozinha tá falando que tem 20% usado que o 0 não tem nada esperando a cota de 1 mais 5 e tá aqui sério com simples configurações a gente colocou o sandanoid para rodar on demand né então agora ele só sobe o container que a gente quer que ele suba então por exemplo eu vou fazer o seguinte eu vou deixar o ipython rodando aqui vou pedir outro firefox e vou abrir uma nova aba aqui no meu shell e vou fazer o seguinte vou dar um docker ps tá rodando um monte de imagem aqui. Vou diminuir a fonte pra gente conseguir ler bonito aqui, ó. Ele, tem, ele subiu aqui, ó, dois containers do Firefox 78, o Selenoid Y e o Selenoid normal. Massa. Se eu vier aqui rodar isso aqui de novo e falar que agora o browser que eu quero é o Chrome, Chrome. E eu não sei qual é a versão do Chrome que tem aqui. Massa, vamos lá no capabilities. Então, Chrome 84.0. 84.0. Legal, rodei aqui. E agora, se eu vier um, um Docker PS de novo aqui. Ele carregou, ele tem um Chrome e um Firefox rodando aqui. Aí você vai falar, ah, o Firefox caiu, aquele antigo? Caiu, porque se fica um tempo sem interagir, o WebDriver morre, né? Aí o grid tira ele da jogada. Mas tá aqui, olha que massa. Um Chrome, um Firefox, um negócio, e ele fica subindo on demand. Isso é muito prático. É prático até demais. E aí depois você vem aqui e falar ah, ponto cm stop e eu posso parar. E ele vai perguntar a não command. Peraí, qual que é o comando? cm command. Aí ele tem o selenoid Eu preciso especificar quem eu quero parar. Não é igual o docker. Então barra cm Selenoid ui stop. Pronto. Agora não tem mais interface gráfica agora não tem mais celanoid stop massa acabou docker ps o oh, docker ps nada rodando massa demais então ele fica subindo on demand e isso facilita muito a vida então se você tiver Windows se você tiver Linux se você tiver Mac tem determinadas configurações aqui que precisam ser feitas mas funciona muito bem então a gente tem aqui três componentes: né? o, o Configuration Manager, o Selenoid e o Selenoid UI. Uma coisa interessante do Selenoid Selenoid, aqui ó, uh, deixa eu achar aqui: Selenoid. É que ele tem várias coisas de mobile e tudo mais para rodar aqui. Então, deixa eu achar documentation aqui. Então, se a gente quiser rodar Android, tem um monte de coisas aqui. Várias versões de Android que eles mesmo compilam. Né? 4.4, 5.0, 5.1. Então, se você estiver precisando rodar mobile, isso aqui funciona. E funciona bem. Então eu queria dar só uma olhada com vocês no celulanoid, porque eu acho que ele é fenomenal demais. Porque agora a gente para de ter aqueles problemas né? de ah, sobe aqui, mas aí fica consumindo recurso. Não, você só tem a imagem do celular rodando, e quando você precisar, você bate lá e ele cria o Docker sozinho para vocês. Então, isso é muito massa, muito massa. Então, vou voltar aqui para os slides. <laughs> e Então, a última coisa que ficou devendo aqui nos slides foi a gente falar sobre integração contínua. Uh, e, então, vamos lá. Integração contínua é uma parada muito massa, né? Tem uma live inteira sobre integração contínua aqui no canal. Vou deixar o link aqui na descrição, assim como o link de todos os canais, todas as coisas que eu prometi vai estar tá aí na descrição, não tem problema nenhum. E a gente vai falar sobre integração contínua. Eu coloquei esse gatinho porque é o gatinho do GitLab. Uh, cada um usa uma coisa diferente, né? Ah, eu uso Jenkins, CI alguma coisa diferente. Eu vou usar o GitLab CI porque o GitLab CI eu acho que é massa. Ele é bem simples de configurar, tem um arquivo bem descritivo. O Jenkins no Blue Ocean agora está com uma simplicidade maior de se configurar, mas eu vou configurar no GitLab CI porque é o CI que eu mais gosto de todos. Então eu vou configurar aqui com vocês rapidinho. A gente vai fazer uma coisa. Uh, se der algum erro eu vou parar, né? Tipo assim a gente vai corrigir. Mas por exemplo se der algum erro de imagem, alguma coisa que não funcionar muito legal, é só a gente trocar as imagens e ver o que vai acontecer. Então eu acho que vai ser massa. Porque o intuito aqui é a gente mostrar a possibilidade que o Selenium Docker dá pra gente Aquelas imagens originais do Selenium foram feitas, pensadas nesse cenário Que a gente vai discutir agora Então é massa, se você precisa rodar testes e mais testes E boa integração contínua com o Selenium Essa parte vai para aquele pessoal que é hater de Selenium Porque é super simples de resolver o problema que a galera acha que é difícil Então vem comigo que agora eu vou criar um repositório do zero e a gente vai brincar Então bora! Então, massa, você deve estar se perguntando vários, porém, aqui, nossa, mas e se eu quiser rodar isso na integração contínua? Eu vou fazer com GitLab. GitLab CI. Por que GitLab? Por que não Jenkins? Por que não X? Por que não Y? Porque eu prefiro GitLab, eu acho o GitLab legal. Então eu criei um projeto aqui. Depois eu vou deixar o, de o link dele aí na descrição. E que se chama Aula 15, vai estar lá no Donossauro barra Aula15. Legal, vou dar um clone aqui e vamos começar a brincar com isso aqui. Para a gente ver que é totalmente possível. Então, git clone, tal. Só para gente ver como funciona a integração do Selenium Docker dentro do esquema da integração contínua. Mas, ele falou que copia um repositório vazio, afinal, porque não tem nada. Aula 15. Não tem nada aqui. Legal. A primeira coisa eu vou criar um README aqui, só para a gente fazer, eu vou abrir o Atom aqui e vamos brincar um pouquinho tomás a gente tem o Git aqui, né? Já configurado, a ideia toda aqui. Então, eu vou criar um arquivo, eu vou criar uma pasta chamada aplicativo aqui, app. E dentro desse app, eu vou criar um arquivo Python, então, sei lá, python.py, oi.py, ci.py, por que não? ci, para mostrar que a gente é da integração contínua. Então, quando a gente está falando de testes, geralmente a gente está falando sobre integração contínua Então, from selenium.webdriver Import remote Massa, temos aqui remote, a gente tem aqui browser E eu vou fazer o seguinte, remote E aí aqui a gente precisa passar os capabilities então, desired capabilities e o executor que a gente precisa, né? Legal, eu vou parar no remote aqui por enquanto, só para a gente ver uma coisa. Então, browser.get selenium.dunosauro.live então, http://e barra, barra, aí eu vou fazer o seguinte: eu vou dar um print, print no browser. Ponto, uh, page source. source. Massa. Por enquanto é isso que a gente tem. Depois para configurar o remote a gente vai ver como vai fazer isso aqui. Massa. A integração no GitLab CI se dá num arquivo chamado uh, .gitlab-ci.yml também. Olha que massa. Então, massa, como a gente vai rodar Python, eu vou falar que a imagem default vai ser Python. Então, image. E aqui como a gente está rodando a última versão do Python, vai ser python. E aí Python, qual é a versão do Python? 3.8.3 Até hoje, essa é a versão atual, dia 21 de julho de 2020, óbvio Então aqui eu vou falar, olha, before Só pra gente ver a instrução inteira, before um, script Então antes do script eu quero rodar um pip install selenium pip install selenium, porque é interessante a gente ter o selenium rodando aqui e aqui eu vou criar alguns stages, stages e eu vou criar um stage que eu vou chamar de Firefox, Firefox. Eu vou criar um stage chamado Chrome e um stage chamado Opera, por que não? E aqui eu quero criar algumas coisas dentro desses stages. O stage que eu vou chamar de Firefox, ele vai ser o stage de Firefox, stage do Firefox. Isso aqui é o nome do estágio, isso aqui é o nome do lugar onde eu quero configurar as coisas. Então legal, aqui é o stage Firefox e eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir para ele criar, eu vou falar para ele rodar o script, então script. Então aqui eu vou falar o seguinte, ah, Python. Então o script é Python, é igual a gente rodaria na linha de comando. Python app/ci.py, que foi o nome do arquivo que a gente colocou aqui. E aí, massa? Para subir a imagem do Selenium, eu posso subir um serviço aqui dentro Então, services, igual a gente tinha no Docker Compose, lembra? Olha que massa, dá para integrar tudo Services, services E aí, eu vou falar o seguinte aqui, que o serviço precisa ter um nome E uma imagem e alguma coisa que a gente precisaria Então, o name do meu serviço vai ser literalmente a imagem que a gente tinha lá Então, é selenium, e aí, barra, stand Alone. por que que eu vou usar o Standalone? Porque não faz sentido usar um grid para subir uma coisa que vai rodar um browser só massa então, Standalone barra Firefox na versão ah, 3.141.59 massa e aqui eu vou dar um alias pra ele alias que vai ser Firefox se eu quiser acessar essa imagem lá de dentro primeiro stage eu vou deixar só o Firefox pra gente ver isso rodando de verdade então massa, isso aqui vai subir no localhost da máquina que estiver rodando a integração contínua. Então acho que só com isso a gente já consegue rodar o código que a gente quer. Aqui eu preciso do remote, aqui eu preciso colocar o desire capability e provavelmente é só isso. Desired kapabil. Ah oh? Vapabil... ah, apaguei. Eu vou copiar do arquivo que a gente tinha aqui. Que eu salvei em algum lugar. Acho que não. Mas eu tenho no iPython aqui. Ah, só para não ficar escrevendo tudo toda vez antes que vocês me xinguem. Então, o capabilities vai ser browser name Firefox. Então, browser name dois pontos Firefox. Entre aspas. Legal, temos aqui. Isso aqui tem que rodar e printar o page source para a gente lá. Então, ele vai instalar o Selenium antes de rodar isso aqui E o serviço tá aqui Vamos ver o que, que acontece? Se eu não errei nada, eu teria que conseguir comitar Então, beleza uh, Testes iniciais de integração contínua Então, criamos aqui, vou dar um push Então, git push E vamos ver o que vai rolar Beleza, subiu para para master do código que a gente tinha, aqui ele vai tá atualizando. Deu um erro. Massa. Legal, adoro quando dá erro. Pipeline falhou, provavelmente porque o meu YAML está inválido. Onde tem erro nesse código, nesse YAML aqui? Firefox stage, Firefox. Vamos ver lá no Ah. Uh, Job Firefox contém keys, eu não quis services. <laughs> services. OK, arrumando CI. Comitê Push. Oh, git push. Para abrir esse menu do Atom é CTRL 9. Para quem nunca se perguntou sobre esse tipo de integração no Atom, legal, agora ele está rodando. Yay! Está rodando no Firefox, já deu erro. Falou: ah, manifesto Selenium not found. Ele não achou essa imagem aqui que a gente quer. Extend Alone Firefox 14159. Massa, não existe essa imagem? Vamos lá então. Ah, tá aqui o hub aqui. Standalone, Firefox Debug, não quero Debug, eu quero o Standalone Firefox, Standalone Firefox text. 14, um, aqui ó. Uh, 59. Será que eu acertei ou coloquei errado o número da imagem aqui? É 34159, por que ninguém me avisou? Porque eu estou gravando <laughs> Arrumando Versão Do Selenium No CI Massa, comitei, dei push Agora Vai funcionar, vamos ver Por que você faz tudo dar errado, Eduardo? Não é de propósito Eu não sou inteligente mesmo Me falta Uma certa capacidade Para pegar erros antes Legal, tá executando aqui, aqui ó usando Docker with Python image. Legal, legal. Vamos ver se ele vai baixar agora e vai funcionar. Se ele printar o o que a gente tinha aqui, ó, Firefox. Legal, vai. Ele tem que printar o page source da nossa página aqui. Massa. Vamos ver. Aqui ó, ele tá, conseguiu, pegou a imagem standalone do Selenium, rodou aqui, esperou o serviço subir. Agora ele tá dando pull na imagem do Python. Aí ele pegou aqui step script, tal tal tal, rodou aqui, deu erro no nosso pipeline. Legal, não tem erro não. Aqui ele tentou fazer, tentou conectar com tal tal tal. E aí, por isso que ele deu erro aqui. Porque ele tentou usar aqui a nossa conexão no lugar que está errado. Aí você vai falar, bom, Eduardo, o que está que errado aí? Porque ali a gente não colocou o command executor. E o command executor necessariamente tem que estar na máquina que a gente quer, né? Então aqui na hora, lembra que a gente deu um alias aqui? Então, alias a gente colocou Firefox. Então eu preciso colocar aqui no design capabilities, antes agora a gente manda um command executor. E aí o Command Executor, a gente, sei lá, vou mandar um F aqui formatado para ficar bonito. Porque não? Nem precisa, na real, né? Uh, então aqui é aqui http, 2 pontos. Barra, barra, uh, Firefox 2 pontos na porta 4444. E aí, WebDriver barra Hub. Legal, vírgula. para não esquecer. E acho que agora vai funcionar. Fix. Hotfix. Odeio esses commits. Mas é só. Para fins didáticos, não usem o Git desse jeito. Certo, tem pessoas que ficariam bem tristes por ver isso aqui. <laughs> e vocês vão ficar tudo bem. A ideia é mostrar o CI, não é o código Python, nem é usar o Git, mas agora imagino que vai funcionar. Vamos ver? Firefox. Preparando o Docker Machine, tal, tal, tal. Isso leva um tempo. Como sempre, faz parte. Ele vai dar, vai pegar a imagem do Python, vai pegar a imagem do Selenium, vai juntar tudo, vai rodar o código, porque é isso que um CI faz. Rodando, rodando, rodando. Beleza. Tá esperando os serviços rodarem. Agora vai, hein? Tô sentindo que agora vai. Ah, baixando selênio, Pip install selenium. Python app, tal, tal, tal. Se printar um montão de HTML aqui funcionou. Funcionou! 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 Aqui ó, Red HTML e tal, aqui ó Brighton, que as coisas estão rodando lá na página. Olha que massa! Ele trouxe todo o HTML da página. Então funcionou, massa. Só que eu preciso rodar isso aqui em mais browsers, né? Porque só isso aqui não dá, né? Então, basicamente o que a gente vai fazer aqui é copiar essa estrutura aqui. Né? Então, stages, eu quero botar um stage do Chrome e aí eu vou copiar aqui. Pá, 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 pá. Firefox, agora é Chrome. Tudo onde é Firefox é Chrome agora. Chrome, Chrome, Chrome. Massa. Só que aqui ele vai ter um problema aqui, né? Que ele não vai conseguir pegar. Eu vou, vou hackear um pouco aqui. From Cis importe argv que é para eu pegar a última linha que vier dali tipo quando eu chamar na linha de no parâmetro ele vai trazer o que vier dali para mim então argv menos um que é o último parâmetro que vier ali então agora em vez de chamar aqui eu falo aqui que vai rodar no Firefox por exemplo aqui é no Chrome né Chrome e aqui eu preciso colocar que vai rodar no Firefox opa no Firefox se tudo der certo, se os deuses da internet nos ajudarem, a gente vai conseguir rodar isso no Opera também. Então, Opera, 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 Ilhas, Opera. E aí vou adicionar um stage do Opera, Opera. Então, adicionando suporte para Chrome e Opera. Dá um push, nem precisava do shell aqui. E vamos ver o que vai acontecer agora. Agora ele está rodando, nosso pipeline tem que ter três stages. Yes! Firefox. Bom, o YAML não deu. <laughs> e ele vai executar aquele mesmo stage que tinha executado aqui, tanto no Firefox, quanto no Chrome, quanto no Opera. E espero que isso funcione. Vamos ver, vamos ver, vamos ver Demora um pouco, né? Normal Coisas de CI CI demora, faz da pull em uma máquina Pull na outra máquina Que são imagens, não são máquinas mas vai rodar lindamente bem. Aí você vai falar, bom Eduardo, mas eu não uso GitLab CI, eu uso Jenkins, ou eu uso GitHub Actions, ou eu uso Circle CI, sei lá que mais ferramentas de integração contínua tem aí. Ah, mas eu quero usar a minha outra ferramenta. Então, bom, já entendeu que dá para subir um serviço, entendeu? Aí dá para replicar isso em qualquer estrutura de integração contínua. A ideia era só mostrar para você que essa imagem do Docker ela facilita muito na hora de rodar os testes. Então, dito isso, ó, o Firefox rodou, vai rodar tudo aqui e é isso. Massa, que funciona, né? Os stages aqui são bem definidos. Eu peguei o GitLab CI porque eu acho que o YAML dele é o mais fácil de configurar. o GitHub Actions é meio ah, muito difícil demais de configurar. Então, eu vou deixar o link desse repositório se vocês quiserem copiar isso aqui depois. E aí, vocês fazem um teste decente, uma coisa, roda legal, né? Porque aqui, essa estrutura aqui é só pra brincar, né? De brincadeira. Não é nada sério aqui, né? Não tem intuito de ser sério. Aqui a gente tá rodando, entrando na página do curso e baixando o HTML. Então, não pense que essa estrutura é eterna, porque ela não é. Ó, oh, no Chrome deu erro! <laughs> Será que deu erro? Deu erro na hora de rodar aqui, ó. Ah, olha que massa! tal, Chrome, tal, tal, tal. Olha que legal, ele deu erro na imagem do Chrome, no grid. Ele tentou subir alguma coisa aqui no Geekoservices Services. Que? Argue ver. Será que eu deixei errado aqui? No Chrome eu deixei Firefox. Standalone Chrome, Chrome, Chrome. Opera, Opera, Opera. Bom, ele deveria funcionar. Não deveria dar errado. E como os stages aqui são independentes, eu posso vir aqui e dar um play só no Opera pra gente ver, né? Então, ele deu ignorado aqui. Mas eu consigo rodar só ele. Se eu quiser, dar um play manual nele aqui. Ou aqui no Pipelines, por exemplo, tem um lugar em que eu consigo fazer isso aqui, ó. Ignorado. Lá onde a gente rodou a primeira vez aqui, que a gente vem aqui e vê o que falhou no pipeline, a gente pode dar um play manual aqui. Ó. Play all manual. Também pode ser, pode tentar rodar de novo esse stage aqui, né? tipo do, do Chrome. Pode dar play all manual, pode cancelar o Chrome. Pode fazer o que quiser aqui, né? Dá pra... Brincar e se divertir, para deixar esses stages serem assíncronos. Aí vai muito da criatividade do CI que você estiver usando. Eu só queria mostrar o poder de usar essas imagens aqui. Então, para a gente finalizar essa parte aqui do CI, vocês viram que não deu muito certo, deu erro no Chrome. Ah, tudo bem, tudo bem, a gente aceita. Depois a gente procura uma imagem melhor que funcione melhor. Tem um outro repositório que eu fiz para testar, eu vou deixar o link dele aqui embaixo. Lá funcionou tudo Opera, Chrome e Firefox. Não sei o que deu de errado, acho que alguma coisinha ali na hora da configuração ou na hora de subir o WebDriver, não sei ainda, mas tudo bem. Acho que deu para entender basicamente o conceito de como funcionava aquilo, de o que precisa fazer e de como configurar na sua ferramenta. No GitHub, no GitLab você bota services, no GitHub tem um jeito de subir imagens Docker, tem no Azure também, todo lugar tem um lugar para subir Docker e funciona bem com o serviço externo. Então acho que isso não vai ser problema. A ideia era mostrar a utilidade das imagens na hora de fazer esse tipo de coisa. Hum, então, dito isso, a gente vai ficar aqui. Nossa aula vai finalizar por aqui. E eu acho massa. Lembrar que isso aqui é financiado pela galera. Pelo financiamento coletivo de todos, então tem uma galera muito massa que apoia. E se você quiser apoiar a gente, a campanha de financiamento coletivo está aqui embaixo. Essa aula eu acho que ficou meio descolada, assim. Né? Eu avisei lá no começo que ia ficar meio esquisito. Acho que nessa hora de dar as colas, assim, não deu muito certo. Eu tentei gravar depois por cima, tentei acertar, mas ainda acho que eu fiquei um pouco perdido lá. Então, não que isso tenha algum problema, né, mas. Uh... Atrapalha um pouco na capacidade da aula, assim. Eu preferi fazer assim e lançar tudo no tempo certo, no dia prometido, que era na terça. E se eu tivesse que regravar tudo, ia dar muito mais trabalho e talvez não ficasse tão legal quanto ficou, as partes que eu expliquei código. Então eu preferi deixar assim. Perdão pelo vacilo, mas eu acho que deu para entender e captar todos os conceitos de uma maneira legal. Qualquer coisa vocês falem comigo, a gente regrava alguma parte, faz uma outra aula auxiliar, bota um módulo, uma coisa, não sei o que vocês acharem mais legal. Então só lembrando que eu tenho que agradecer o pessoal do financiamento coletivo, que é todo mundo que está aqui, que é muito massa e obrigado. Então a gente se vê na próxima aula, onde a gente vai falar sobre bibliotecas alternativas do Salen e o nosso curso está acabando e eu estou bem triste, mas Espero que vocês tenham curtido estejam curtindo. Então, é isso aí. Beijo. Tchau. Você acha que eu esqueci de colocar a tela final, né? Eu esqueci mesmo. Mas vai dar tudo certo. Porque eu vou continuar enrolando vocês aqui enquanto a tela final rola. Uh, vocês já viram esse vídeo aqui? <laughs> Me segue nas redes. Conheça a nossa campanha de financiamento coletivo como se eu não tivesse acabado de falar dela agora. Então, massa. Até a próxima. Tchau.